não perturba não, viu? É beleza. Não perturba não. O que é que a gente tá discutindo? Ô, mulher, meu garfo secou. Secou, foi? Ô, bem na hora que eu tava fazendo comida ali. Eu não acredito, não. Aí, ainda. E tu já pediu outro quando veio assim, não foi? Mandei pedir outro. E eu não tenho dinheiro pra te dar, só que isso que eu queria te falar, Gabo, o gás vai ficar assim. Vira de lado. Esses gás é bom quando vira de lado. Botou uma vela de cabeça baixa? Já virei. Não botou, não? Virei o gás só. Ô, minha Nossa Senhora, virou e não deu resultado, não? Não deu resultado, não. Bota de cabeça pra baixo pra ver. Já botou. Segura tu e bota uma vela de baixo. Que fica um restinho embaixo, descongela, ó. Dá até passar bolo. É? É. Tu não fez isso não, não foi? Fiz não. Então tu tem que fazer. Com medo de explodir, né? Ah, ainda tem disso, né? Que diz que gás e fogo e gás não combina. Não combina, e agora? Pois é. E agora eu não tenho dinheiro, viu? É. Quando esse homem chega que vai dar confusão, não, tô logo avisando, vá. Sei onde o dinheiro dela ficou. Quem ficou o dinheiro? Vou lhe dizer agora onde ficou. Né, na semana, não, que aqui eu fiz na promoção. 3 semanas, R$15. Então quer dizer o quê? R$5 cada semana. Um gás é R$190, não tem como. À vista. Isso, passa lá, dá mais caro. Vou ligar pra amanhã, então. Vê aí, logo. Vê se amanhã tem dinheiro pra me emprestar. Ô, amanhã tem 190 pra me emprestar? Desligou até na minha cara. Sangue de Jesus tem poder. Então não, não tem dinheiro. Agora vai ser fogo de lenha. Não vai ter jeito. Então já desce agora pegar a linha. E os barracos aqui dá pra arrancar as tábuas. E outra coisa, quando o menino chegar aqui, eu me entendo com ele. Pera. Fio. Aí eu entendo. Vou até me esconder no quarto. Quando chegar, vocês me chamam. Ô, minha filha. Onde que nossa filha mora? Mora aí, ó. Puta que fechei essa casa. Misericórdia, meu Deus. Ô, de casa. Ô, chegou, não. Foi. Ah, chegou o gás. Chegou o gás. Ô, meu filho, ó pra isso. Eu falei que não era pra deixar esses meninos sozinhos dentro de casa. Eu mandei até pegar o gás, mas até te falar, esse gás não dura 2 meses. Eu gosto mesmo, é do prata e do amarelinho. Esse daí não dura, não. Eu ia falar contigo, viu? Queria até ficar. Tô até com o dinheiro ali, mas... Primeiro que eu dei uma caminhada não posso fazer nada. Ah, vai ficar. Quem vai ficar? Vai eu? Ficar. Eu mesmo não, meu filho. Aí. Não tem segura, como não. Segura. Então eu não vou pagar, segura. Né? Eu vou ficar, mas eu não vou pagar. Vai ficar, que eu dei foi uma caminhada, vou ficar. Ah, então pronto. Não. Bota lá na tchau, caminhada. Tchau, tchau. Tchau, meu e filho. E outra, eu vou vir buscar o dinheiro dia 25. Não, ô, meu Deus do céu. Quando é 25 da minha conta? Filma aqui. Filma aqui onde estou. Tá contra a minha vontade. Filma aqui, Nestor. Pelo menos ele deixou o gás. Pelo menos ele deixou o gás. Tá vendo esse golpe sempre dá certo? Que eles descem essas escadarias, tudo bem cansado. Olha pra aí, bota lá na cozinha. Fogão de lenha também eu não faço. Ô, minha filha, mas eu vou mudar de casa. Pra esse povo não botar a polícia aqui na minha porta. Sangue de Jesus, meu Deus. Olha pra isso. Graças a Deus deu certo o golpe. Eu vou ligar até pra mãe. Falar que eu não preciso mais de 190, não.